vamos atrás. Siga o chefe. Vai, chefe. Não, não, não roda, chefe. Tá doido. Que isso, chefe? Não deu pra fazer isso aí, não. Nossa, seu motor tá fumando, hein? Tá. Nossa, filho. Que ele superaqueceu. Ah, sim. Que isso? Oh, vamos pra corrida agora. Vamos pra corrida, chave. Ah, não. Tomada de tempo. Tomada de tempo.